acontecendo aí, amor? Aqui, Deixa pra cá. A bomba tava falhando. Opa, quase caiu aí. Quase foi vídeo cacetado. Quase foi vídeo cacetada, pessoal. Ai, Jesus. Mas por que você tá indo longe? Porque pra filmar você. Então essa é uma bomba de pressão. Um jatinho. E ela tava falhando. Tá dando corte. Você batia nela até ela funcionava. Aí vai desmontando. Achou defeito? Achei defeito. Aonde? É isso aqui, essa pecinha. É o carvão dela lá. De um lado, ó, como que tá, ó. Tá grandinho. Não é pra cá. Aí. Olha o tamanho desse carvão. Agora desse outro lado aqui, ó. Não tem quase nada lá. Nossa, gastou bem. Gastou mais de um lado do que do outro. Ah, por isso que tá dando piripaque nele. Cortem. Corta uma limpada aqui. Vamos ver se funciona com esse pouquinho. Precisa trocar. Pelo menos já viu o defeito, né? Yeah. Né? Agora deixa eu ver se está desligado, desligado. Pra vocês verem como que é. Funciona. Ai, que medo. Lá. Achou o defeito, né? Voltou a funcionar. Tá funcionando.
né, na hora de ligar. Pronto. Prontinho. Tava com mau contato. Agora põe na força, né, pra testar. Sim. Testando. Chique. Só lavar a casa agora. Só lavar a casa. E os dedos, né? Olha os dedos, que linda lá. Prontinho? Vamos. Pronto. Prontinho. Tava com mau contato. Agora põe na força, né? Pra testar. Sim. Testando. Chique. Só lavar a casa agora. Só lavar a casa. E os dedos, né? Olha os dedos, que linda lá. Prontinho? Prontinho. Vamos consertar uma máquina a vácuo. A vácuo não. Aí, finalizando o vídeo do conserto da máquina. E a jato, né? É, você tinha falado da vácuo aquela hora. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal, tá? Roça para um Monto. Curtam, compartilhem. Deixe seu like. Comente. Faça um comentário, alguma coisa sobre a máquina. Alguma pergunta, alguma coisa, né? Alguma dica também de vocês. Podem estar falando embaixo aqui, tá bom? Tá bom, então. Não se esqueça de se inscrever no canal, hein? Tchau!